jogar. Olá, Minimus. Eu tô aqui pra treinar com você para o teste do time de corrida real para o derby. Está pronto pra começar? Sim, princesa. Mas você sabe que eu não sou muito bom em corridas. É só acreditar em si mesmo e vai dar tudo certo. Vou tentar. É, só não tenho certeza disso. Sabe, acho que a alimentação e um trato na beleza vão ser muito bons pra ajudar a te dar confiança. Aí vamos ficar prontos pra voar. Obrigado, princesa. Eu acho que podemos tentar. Ótimo. E depois de treinarmos o voo, vamos nos divertir mais ainda vestindo você muito bem para o retrato oficial da corrida preparatória do Derby Real. Primeiro, temos que alimentá-lo e arrumá-lo, Minimus, para ajudar você a se sentir forte, saudável e confiante. Vamos precisar usar tudo nesse estábulo para preparar você para voar. Que delícia, feno para comer, água fresca para beber e sua favorita, uma escova para o seu pelo. Precisamos de feno para você comer e ficar forte. Que delícia, feno para comer. Água fresca para beber. Vamos pegar a escova e passá-la no seu pelo, Minnie. Você está pronto para o treino. Está na hora de fazermos um treino dando uma volta no percurso da corrida, Minimus. Você está pronto? Eu acho que sim, princesa. Ótimo. Precisamos voar para cima e para baixo para não batermos em nenhum estandarte ou flâmula no percurso. Se batermos em algum deles, perdemos uma das suas ferraduras, Minimus. Se perdermos todas as ferraduras, vamos ter que começar o percurso de novo. Mas se você vir uma ferradura flutuante, vamos voar na direção dela, pegar e recuperar alguma força. Vamos colher o máximo possível de maçãs também. Sim, quanto mais nós recolhermos, mais itens reais vamos ganhar pra você, Minimus. Outra coisa, se você vir alguma asa flutuante, vamos pegá-las. Elas nos fazem ir mais depressa e vamos matar pontos dobrados também. Tudo bem, Minimus, você consegue. Vamos nessa! Vamos nessa! Essas asas me fazem ir rápido! Oh-oh! Cuidado! Isso dá medo! Estamos indo depressa demais! É! Maçã! Opa! Cuidado! Ótimo trabalho, Minimus! Somos a realeza das corridas! Vamos continuar pegando essas maçãs! Foi uma ótima corrida de treino. Parece que você vai precisar de um banho, Minimus. Isso vai fazer você se sentir incrível. Tudo bem. Primeiro vamos usar a esponja para ensaboar você. Esponja com espuma. Thank you.
agora vamos enxaguar a espuma com a água do regador. É isso aí! Ficou bonito! Agora vamos escová-lo como fizemos antes. Minimus, você é o melhor cavalo voador de corrida de todos. Olha, Minimus, ganhamos mais uma ferradura para o próximo percurso de voo.